E hoje vamos falar sobre dieta e nutrição. Como é que eu faço para ser fitness? A minha cabeça fala, vai malhar. Meu corpo diz, vai comer. Meu Deus, que complicação. Afinal, a quem que eu tenho que obedecer? É difícil, sabe? Pior ainda é quando a gente é obrigado a pesar na maldita da balança. É morte na certa. Daí eu corto carboidrato, como verde que nem um cavalo, e o ponteiro da balança não muda. É muito frustrante.